Thank you.
Pipo! Na chance, não tem Pipo, não tem Pipo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Não, 2 minutos, boy. 2 minutos. É aquele, né? Aquele aí. Yeah!
Is my body speaking to me? I let go, but I don't know how. Yeah, I don't know how, but I need to know. Patrocínios Total, que toca Unitel, by Stonewall e Pura. Toca Unitel, by Stonewall e Pura. Federação Angolana de Handball, nota de imprensa. O presidente da Federação Angolana de Handball, fã de José Joaquim do Amaral e Silva Júnior Maninho, assinou na tarde da última segunda-feira, dia 20 de junho, em Budapeste, Hungria, um memorando de entendimento com a instituição congênere daquele país europeu, visando a promoção das relações bilaterais na modalidade. O acordo, que foi rubricado pela parte húngara pela secretária-geral da Federação de Handball, Gabriela Horváth, prevê a promoção e consolidação da colaboração técnica em obediência à legislação em vigor em cada país, sendo válido por 2 anos, renováveis por igual período, mediante acordo entre as partes. O entendimento materializou-se na sequência da terceira sessão da Comissão Mista Angola-Hungria, realizada a 27 e 28 de janeiro último, em Budapeste, e que abarcou vários setores, designadamente da energia e águas, transportes, agricultura, economia e planeamento, cultura, entre outros. Naquela ocasião, o presidente da FAND esteve na capital húngara, onde, em estreita colaboração com a Federação de Handball Congênere, trabalhou na elaboração do presente memorando de entendimento, que abrange várias áreas de cooperação no domínio do handebol entre os dois países. Nesta empreitada, a FAND contou com os préstimos auxílio dos Ministérios da Juventude e Desportos e das Relações Exteriores da República de Angola, assim como da Embaixada de Angola na Hungria, Luanda, aos 20 de junho de 2022. A Presidenta em Exercício, Nair Filipa de Almeida Vilaça. Patrocínios Total, Catoca, Zona Económica Especial Luanda Bengo, Unitel, Bai e todo atleta e todo técnico acima dos 18 anos, quando tiver a representar o país, deve assinar um termo de compromisso sobre esse código de ética que tem a ver com o comportamento enquanto representante da seleção de Angola, enquanto representante da bandeira, enquanto representante do hino. Precisamos de acautelar estas situações. Patrocinadores Total Energia, Catoca, Zona Económica Especial, Unitel, Bai, Pura.
Thank you.
só abraço a bola. Grande, grande, verdade. Ô, Dolores, não tá defendendo ninguém, pá. Fica com ele, fica de jogo. Thank you.
bola. Atenção para pivô. Thank you.
Aí, vem todo!
Cacório, técnico do Sporting de Luanda. Uma apreciação ao desempenho da equipa nessa estreia. Essa estreia para nós é boa, certo? Porque juridicamente falando, o 1º de agosto, como se diz na gíria, né? Não é do nosso campeonato. Mas de facto é do nosso campeonato, certo? Nós aqui viemos competir para ficar na nossa série em segundo lugar. Então uma estreia é por isso que eu relaxei as melhores unidades da minha equipa para nós defrontar amanhã a equipa adversária. Okay. O objetivo do Sporting nesse campeonato? É ficar. O objetivo desse campeonato, como o Sporting é a primeira vez que participa em equipa de sénior feminino, o objetivo é não ficar em último, certo? Mas se nos deixar chegar até ao topo, nós podemos chegar. A nossa equipe é capaz de chegar até lá. Vamos trabalhar com trabalho, amém, amém, nós vamos chegar até o objetivo. Okay. Obrigado. Podemos? Sim. Impressões que tem desse desafio? Foi um bom jogo, visto que é o primeiro do campeonato, devido a essa pausa que nós tínhamos aqui, treinamos muito. Acreditamos nós que ainda temos muito por fazer, acertar alguns detalhes, mas estamos parabéns pela vitória. A festa do handball, qual é a ideia que tem dessa festa do handball aqui na Lula? Eu acho que o segredo é nos trazer aqui um bom handball, um fair play, espírito de humildade, também tentar mostrar o nosso handball para motivar mais crianças daqui também da província da Huila a jogarem handball. Eu acredito que nós estamos a fazer isso, é o início, e vamos fazer mais ainda e mostrar o nosso handball. Jogo de estreia, acredita que foi um resultado agradável para começar? Foi um resultado possível para uma equipa que está praticamente uma semana sem jogar, para um primeiro dia de jogo, para o primeiro dia do campeonato. Penso que satisfaz-nos, o resultado satisfaz. O que é que acha que deve melhorar para o jogo de amanhã com o Eletro de Lubito? Olha, penso que a atitude tem que melhorar um pouco e também temos que estar bem no quarteto central defensivo, sobretudo, onde sofremos mais golos. Pensamos que não devíamos ter sofrido tantos golos, mas tudo isso tem a ver também com a própria atitude. Acontece que muitas das vezes, quando o adversário é de um nível inferior ao nosso, nós acabamos por baixar também ao mesmo nível. É isso que não queremos, porque no contorno da personalidade de uma equipa, queremos ter uma equipa coesa, uma equipa equilibrada. Dessa forma, para não termos que ter altos e baixos. E foi o que aconteceu hoje. É isto que nós vamos procurar superar. O adversário Eletro, o que é que lhe diz? É um adversário a respeitar, uma equipa aguerrida, que é comandada por um treinador muito experiente, onde nós vamos procurar fazer nosso trabalho, que passa por vencermos a partida. Não sei quando é que eu disse isso. Ah, ok, já me lembro. Estás a estar referido a Isabel Guialo, né? Liliana Venâncio, Albertina Cassoma, sobretudo estas e mais duas, três meninas que, pronto, estão a ser cobiçadas nesse período que nós viemos do Campeonato do Mundo. Meninas como Temeca, como Dolores do Rosário, como Ambongo Maceu, são atletas que vieram recentemente do Campeonato do Mundo que também estão a ser cobiçadas, mas portanto estão aqui. Essas ali, o clube pronto, precisa analisar a situação, precisa receber as informações de quem precisa delas para depois ver como atuar. Mas de qualquer das formas, eu como treinador nada posso falar sobre isto. Completamente. E as outras, estão a se
das quais são os contendentes? Sabes que há coisas que não se pode falar enquanto o negócio não for fechado, né? E é muito complicado eu, na condição de treinador, termos que revelar situações do género. Prefiro apenas dizer aquilo, aliás, assegurar aquilo que eu disse da outra vez, que quando me perguntavam em relação à questão deste atraso relacionado à situação atual que estamos a viver, eu dizia que atletas já tinham compromisso, que essa hora já não deviam estar cá. E esses atletas eu já frisei quem são. É Isabel Guial, mas está aqui. Obviamente que há transtornos, mas são situações da vida. Albertina Cassoma e a Liliana Venasco, que já não estão, e as outras miúdas que eu acabei de me referenciar. Agora, outros pormenor não posso avançar porque são negócios que ainda não estão fechados e fica um pouco complicado. De qualquer das formas, também fica comprometedor um treinador falar de assuntos que são administrativos, né? E que não vêm cá à baila. Obrigado. Foi um bom jogo. A equipa do 1 de agosto é superior à nossa e nós não conseguimos cumprir os nossos objetivos, mas fizemos um bom jogo. Acho que são vitórias.